Tem um dia. Um dia. Não. Bilbir! Ah! Lembra pra piada do papagaio, sim. Vamos lá! O papagaio. Aí eu. Caramba! Essa piada que a gente tem com o Bilbir? Eu peidei no dia. E o pintinho sem pé? E o pintinho sem pé? Ah, você é maneiro. Ah, beleza. Ah, opa! Não, opa! Tá rindo, Juninho? Qual é a piada do papagaio? Qual que é a piada do papagaio? Ah, o papagaio. Quanto louco, desgraça! Ah, não! Epa! Ai, galera! Ei! Vai aparecer na rua! Nossa, bonita! Vai lá, Bilbir!